Canto primeiro. As armas e os barões assinalados, que da ocidental praia lusitana, por mares nunca de antes navegados, passaram ainda além da Taprobana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as terras viciosas de África e de Ásia andaram devastando. E aqueles que por obras valorosas se vão da lei da morte libertando. Cantando, espalharei por toda a parte, se a tanto me ajudar o engenho e a arte. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram. Cale-se de Alexandre e de Trajano a fama das vitórias que tiveram. Que eu canto o peito ilustre lusitano, a quem Neptuno e Marte obedeceram. Cesse tudo o que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se levanta. E vós, tágides minhas, pois criado, tendes em mim um novo engenho ardente, se sempre em verso humilde celebrado, foi de mim vosso rio alegremente. Dai-me agora um som alto e sublimado, um estilo grandíloco e corrente, porque de vossas águas foi o bordém, que não tenho inveja às de Hipocrene. Dai-me uma fúria grande e sonorosa, e não da gresta vena ou frauta ruda, mas tuba, canora e belicosa, que o peito ascende e a cor ao gesto muda. Dai-me igual canto aos feitos da famosa, gente vossa, que a Marte tanto ajuda, se espalhe e se cante num universo. Se tão sublime preço, cabe em verso. E vós, ó bem-nascida segurança, da lusitana antiga liberdade, e não menos certíssima esperança, do aumento da pequena cristandade, vós, ó novo temor da maura lança, maravilha fatal da nossa idade, dado ao mundo por Deus, que todo o mande, para do mundo a Deus, da parte grande, vós, tenro e novo ramo florescente, do mármore de Cristo mais amado, que nenhuma nascida no Ocidente, cesárea ou cristianíssima chamada, vede-o no vosso escudo, que presente, vos mostra a vitória já passada, no qual vos deu por armas e deixou, às que ele para si na cruz tomou. Vós, poderoso rei, cujo alto império, o sol, logo em nascendo, vê primeiro. Vê-o também no meio do hemisfério, e quando desce, o deixa derradeiro. Vós, que esperamos, julgue e vitupério. Do torpe ismaelita cavaleiro, do turco oriental e do gentio, que ainda bebe o licor do santo rio. Inclinai por um pouco a majestade, que nesse tempo gesto vos contemplo, que já se mostra qual na inteiridade, quando subindo ireis ao eterno tempo. Os olhos da real benignidade, pondo no chão, vereis um novo exemplo, de amor dos pátrios feitos valorosos, em versos divulgado numerosos. Vereis amor da pátria, não morrido, de prémio vil, mas alto e quase eterno, que não é prémio vil ser conhecido, por um pregão do ninho meu paterno. Ouvi, vereis o nome engrandecido, daqueles de quem sois Senhor supremo, e julgareis qual é mais excelente, se ser do mundo rei, se de tal gente. Ouvi, que não vereis com vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os vossos, como nas estranhas, musas de engrandecer-se desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas, que excedem as sonhadas fabulosas, que excedem Rodamonte e o Vão Rugeiro, e Orlando, ainda que fora verdadeiro. Por estes vos darei um Nuno Fero, que fez ao rei e ao reino tal serviço, um Egas e um Dom Fuas, que de Homero, a cítara para eles só cobiço. Pois pelos 12 pares dar-vos quero, os 12 de Inglaterra e o seu magriço. Dou-vos também aquele ilustre gama, que para si de Ineias toma a fama. Pois se, a troco de Carlos, rei de França, ou de César, quereis igual memória, vede o primeiro Afonso, cuja lança escura faz qualquer estranha glória, e aquele que a seu reino a segurança deixou, com a grande e próspera vitória, outro João, invicto cavaleiro, o quarto e quinto Afonso e o terceiro. Nem deixarão meus versos esquecidos, aqueles que nos reinos lá da aurora se fizeram por armas tão subidos. Vossa bandeira sempre vencedora, um Pacheco fortíssimo e os temidos. Almeidas, por quem sempre o tejo chora,
Albuquerque terrível, Castro forte, e outros em quem poder não teve a morte. Enquanto eu este canto, a voz não posso, sublime rei, que não me atreva tanto. Tomai as rédeas, vós do reino vosso. Dareis matéria nunca ouvido canto. Comecem a sentir o peso grosso, que pelo mundo todo faça espanto, de exércitos e feitos singulares, de Áfricas terras e do Oriente mares. Em vós os olhos têm um moro frio, em quem vê o seu exício afigurado. Só como vos vê o bárbaro gentil, mostra o pescoço ao julgo já inclinado, tete todo o cerúleo senhorio, tem para vos por dote aparelhado, que afeiçoada ao gesto belo e tenro, deseja como comprar-vos para genro. Em vós se vem, da olímpica morada, dos dois avós as almas capamosas, uma na paz angélica dourada, outra pelas batalhas sanguinosas. Em vós esperam ver-se renovada sua memória e obras valerosas. E lá vos tem lugar, no fim da idade, no templo da suprema eternidade. Mas enquanto esse tempo passa lento, de regeis os povos que os desejam, dai-vos favor ao novo atrevimento, para que esses meus versos vossos sejam, e vereis, ir cortando o sal sargento, os vossos argonautas, porque vejam que são vistos de vós no mar irado, e costumai-vos já a ser invocado. Já no largo oceano navegavam, as inquietas ondas apartando, os ventos brandamente respiravam, das naus as velas côncavas inchando, da branca escuma os mares se mostravam cobertos, onde as proas vão cortando as marítimas águas consagradas, que do grado prótel são cortadas. Quando os deuses no Olimpo luminoso, onde o governo está do humano agente, se ajuntam em concílio glorioso, sobre as coisas futuras do Oriente, pisando o cristalino céu formoso, vêm pela Via Láctea juntamente, convocados, da parte tonante, pelo neto gentil do velho Atlante. Deixam de 7 céus o regimento, que do poder mais alto lhe foi dado, alto poder que só com o pensamento governa o céu, a terra e o mar irado. Ali se acharam juntos, no momento, os que habitam o arquituro congelado e os que o astro tem nas partes onde a aurora nasce e o claro sol se esconde. Estava o padre ali, sublime e divino, que vibra os feros raios do vulcano, num acento de estrelas cristalino, com gesto alto, severo e soberano. Do rosto respirava um ar divino, que divino tornara um corpo humano, com uma coroa e sceptro rutilante, de outra pedra mais clara que diamante. Em luzentes assentos, majestados de ouro e de perlas, mais abaixo estavam os outros deuses, todos assentados, com a razão e a ordem concertavam. Precedem os antigos, mais honrados, mais abaixo os melhores se assentavam. Quando Júpiter alto, assim dizendo, com tom de voz alto, começa grave e horrendo. Eternos moradores do luzente, estilífero polo e claro assento, se do grande valor da fonte gente, do luso não perdeis o pensamento. Deveis ter sabido claramente, como é dos fados grandes certo intento, que por ela se esqueçam os humanos de assírios, persas, gregos e romanos. Já lhe foi, bem o vistes, concedido, com poder tão singelo e tão pequeno, tomar ao mouro, forte e guarnecido, toda a terra que rega o teja ameno. Pois contra o castelhano tão temido, sempre alcançou o favor do seu sereno. Assim sempre, enfim, com fama e glória, teve os troféus pendentes da vitória. Deixe deuses atrás da fama antiga, que com a gente o pombo alcançaram. Quando com viriato na inimiga, guerra romana tanto se afamaram. Também deixa memória que os obriga a grande nome, quando levantaram um por seu capitão, que peregrino fingiu a serva de espírito divino. Agora vedes bem que, cometendo duvidoso mar de um lenho leve, por vias nunca ousadas, não temendo de África e noto, a força a mais se atreve, que havendo tanto já, acho que as partes, vendo onde o dia é cumprido, e onde breve inclina o seu propósito e porfia, a ver os berços, onde nasce o dia. Prometido-lhes está o fado eterno, cuja alta lei não pode ser quebrada, que tenham longos tempos o governo, do mar que vê o sol apacentado. Nas águas tem passado o inverno, a gente vem perdida e trabalhada. Já parece bem feito que lhe seja, mostrada a nova terra que deseja. E porque, como vistes, tem passado na viagem tão ásperos perigos, tantos climas e céus experimentados, tanto favor de ventos inimigos, que sejam de termino agasalhados nesta costa africana como amigos.
e, tendo guarnecido a laça frota, tornarão a seguir sua longa rota. Estas palavras do Sopateiro dizia: quando os deuses por ordem respondendo, uma sentença um no outro deferia, razões diversas dando que recebendo, o padre Baco ali não concedia, no que o Sopateiro disse, conhecendo que esquecerão seus feitiços no Oriente, se lá passar a lusitana gente. Ouvido tinha aos fatos que viria uma gente fortíssima de Espanha, pelo mar alto, a qual sujeitaria, da Índia tudo quanto de Óris venha, e com novas vitórias venceria. A fama antiga, ou sul ou fosse estranha, altamente dói perder a glória, de que Nisa celebra ainda a memória. Vê que já teve o hino sossegado, e nunca o tirou a fortuna ao caso, e do vencedor da Índia ser cantado, e de quantos bebem a água de Parnaso. Temo agora que seja sepultado, e seu tão celebre nome em negro vaso. De água de esquecimento se lá chegam os fortes portugueses que navegam. Sustentava contra ele Vênus, bela, afeiçoada à gente lusitana, por quantas qualidades via nela, a antiga tão amada sua romana. Nos fortes corações, na grande estrela, que mostraram na terra tingentana, e na língua na qual, quando imagina, com pouca corrupção, crê que é latina. Estas causas moviam, se intereia, e mais porque das parcas, claro, entende, que há de ser celebrada a clara ideia, onde a gente belígera se estende, assim como pela infância que receia, e o outro pelas honras que pretende. Debatem na periferia, permanecem, qualquer seus amigos favorecem. Falaste do feiro Boreas, na espessura de silvestre natureza abastecida, compendo os ramos onde mata escura, com impéto e braveza perdida, brama toda a montanha, o sol murmura, rompem-se as folhas, ferve a serra erguida. Tal andava o tumulto, levantando entre os deuses, no Olimpo consagrado. Mas Marte, que de Deus o sustentava, entre todas as partes encrescia, ou porque o amor antigo o obrigava, ou porque a gente forte o merecia, diante os deuses em pé se levantava, melancólico no gesto parecia. O forte escudo, ao colo pendurado, deitando para trás, no sonho irado. A viseira do leão de diamante, a levantando um pouco, muito seguro, por dar-se o parecer, se pôs diante de Júpiter, armado, forte e duro, e dando uma pancada penetrante com o ponto do bastão no sol e o puro. O céu tremeu e Apolo, detornado, um pouco a luz perdeu, como enfiado. E disse assim: ó Padre, a cujo império tudo aquilo que obedece que criaste, se esta gente que busca outro hemisfério, cuja valia e obras tanto amaste, não queres que padeça um vitupério? Como há já tanto tempo que ordenaste? Não ouças mais, pois és juiz de direito, razões de quem parece que é suspeito. Que se aqui a razão se não mostrasse, vencida de temor demasiado, bem fora de que o vácuo sustentasse, pois que do uso vem, sou tão privado, mas que a atenção se agora passe, porque enfim vem de estômago danado, que nunca tirará a alheia inveja, o bem que outro merece e o céu deseja. E tu, Padre, de grande fortaleza, de determinação que tens tomado, não tornes para trás, pois é fraqueza desistir-se de coisa começada. Mercúrio, pois a cheia de ligeireza, ao vento leve, a seta bem talhada, que vai mostrar a terra onde se informa, da Índia e onde a gente se reforma. Como isto disse, ó Padre poderoso, a cabeça inclinada, consentiu, no que disse um aborto valoroso, e néctar sobre todos se esparziu. Pelo caminho lácteo glorioso, logo cada um dos deuses partiu, fazendo seus reais acadamentos para os determinados aposentos. Enquanto isto se passa na formosa, casa etérea do Olimpo omnipotente, portava o mar a gente belicosa, já lá da banda do Austro e do Oriente, entre a costa etiópica e a famosa ilha de São Lourenço, e o sol ardente queimava então os deuses que Tifeu, com temor grande, em peixes converteu. Tão brandamente os ventos os levavam, como quem o céu tinha por amigo. Sereno o ar e os tempos se mostravam, sem nuvens, sem receio de perigo. O promontório prazo já passava, na costa da Etiópia, nome antigo, quando o mar, descobrindo-lhe, mostrava novas ilhas que em torno cerca e lava. Vasco da Gama, o forte capitão, que a tamanhas empresas se oferece, de soberbo e de altivo coração, a quem fortuna sempre favorece, para se aqui deter não vê razão, que inabitada a terra lhe parece.
por diante passar determinava, mas não lhe sucedeu como cuidava. Eis aparecem logo em companhia uns pequenos batéis que vêm daquela que mais chegada à terra parecia, cortando o longo mar com larga vela. A gente se alvoroça e, de alegria, não sabe mais que olhar a causa dela. Que gente será esta, em si diziam, que costumes, que lei, que rei teriam? As embarcações eram na maneira muito velozes, estreitas e compridas. As velas com que vêm eram de esteira, de umas folhas de palma bem tecidas. A gente da cor era verdadeira, que fé é tom nas terras acendidas, ao mundo dele, deusado e não perdente. O Pado sabe e Lampedusa o sente. De panos de algodão vinham vestidos, de várias cores, brancos e listrados. Uns trazem de redor de si cingidos, outros em modo airoso sobraçados. Das cintas para cima vêm despidos, por armas têm adagas e terçados, com toucas na cabeça e, navegando, anafis sonorosos vão tocando. Com os panos e com os braços acenavam às gentes lusitanas que esperassem, mas já as proas ligeiras se inclinavam para que junto às ilhas amainassem. A gente e marinheiros trabalhavam como se aqui os trabalhos se acabassem. Tomam velas, amaina-se a verga alta, da âncora o mar frio em cima salta. Não eram ancorados quando a gente estranha pelas cordas já subia. No gesto de desvém, e humanamente o capitão sublime os recebia. As mesas manda pôr em continente, do licor que lhe eu plantado havia. Enchem vasos de vidro e do que deitam, os defetam queimados, nada enjeitam. Comendo alegremente perguntavam, pela arábica língua, de onde vinham, quem eram, de que terra, que pescavam, ou que partes do mar corrido tinham. Os fortes lusitanos lhe tornavam as discretas respostas que convinham. Os portugueses somos do Ocidente, ímos buscando as terras do Oriente. Do mar temos corrido e navegado toda a parte do Ártico e Calisto, toda a costa africana rodeada. Diversos céus e terras temos visto. Do rei potente somos, tão amado, tão querido, todo e bem quisto. Que não no largo mar, com leve fronte, mas no lago entraremos da clarote. E por mandado, seu buscando andamos, a terra oriental que o lido rega. Por ele o mar remoto navegamos, que só dos feios focas se navega. Mas já a razão parece que saibamos, se entre vós a verdade não se nega. Quem sois? Que terra é esta que habitais? Ou se tendes da Índia alguns sinais? Somos um dos das ilhas do novo, estrangeiros na terra, lei e nação. Os próprios são aqueles que criou a natureza, sem lei e sem reação. Nós temos a lei certa que ensinou o claro descendente de Abraão, que agora temos o mundo, o senhorio. Esta ilha pequena que habitamos é em toda esta terra certa escala, de todos os que as ondas navegamos, de Quilua, de Mombasa e da Sofala. E, por ser necessária, procuramos como próprios da terra, de habitá-la, e porque tudo, enfim, vos notifique. Chama-se esta pequena ilha Moçambique. E já que tão longe navegais, buscando o hino idaspo e terra ardente, piloto aqui tereis, por quem sejais guiados pelas ondas sabiamente. Também será bem feito que tenhais da terra algum refresco, e que regente que esta terra governa, que vos veja e do mais necessário vos proveja. Isto dizendo, o Moro se tornou a seus bateis com toda a companhia. Do capitão e gente se apartou, com mostras de vida cortesia. Nisto viu que nas águas encerrou o carro de cristal, claro dia, dando carga à irmã que iluminasse o largo mundo enquanto repousasse. A noite se passou na laça frota, com estranha alegria e não cuidada, por acharem da terra tão remota. Nova de tanto tempo desejada, qualquer então consigo cuida e nota, na gente e na maneira desusada, e como os que na errada seita quereram, tanto por todo o mundo se estenderam. Da lua os claros raios rutilavam, pelas argênteas ondas neptunianas, as estrelas os céus acompanhavam, qual campo vestido de boninas. Os furiosos ventos repousavam, pelas covas escuras peregrinas, porém da armada a gente vigiava, como por longo tempo costumava. Mas assim como a aurora,
A majestade os formosos cabelos espalhou no seu sereno, abrindo a roxa entrada ao claro e perónio, que acordou. Começa a embandeirar-se toda a armada, e de tolos alegres se ordenou, por receber com festas e alegria o regedor das ilhas que partia alegremente navegando, a ver as naus ligeiras lusitanas, com refresco da terra em si cuidando, que são aquelas gentes inumanas, que os aposentos cáspios, habitando a conquistar as terras asianas, vieram e por ordem do destino o império tomaram, a Constantino. Recebe o capitão alegremente, o Mouro e toda a sua companhia, dá-lhe de ricas peças um presente, que só para este efeito já trazia. Dá-lhe conserva doce e dá-lhe o ardente, não usado licor, que dá alegria, todo o Mouro acontece bem recebe, e muito mais contente come e bebe. Está a gente marítima, de luso, subida pela enxárcia, de admirar, notando o estrangeiro modioso e a linguagem tão bárbara e enleada. Também o Mouro, astuto, está confuso, olhando a cor, o trajo e a forte armada, e perguntando tudo, lhe dizia se porventura tinha de Turquia. E mais lhe diz também que ver deseja os livros de sua lei, preceito ou fé, para ver se conforme a sua seja, ou se são dos de Cristo, como crê. E porque tudo note e tudo veja, ao capitão pedia que lhe dê mostra das fortes armadas de que usavam quando com os inimigos pelejavam. Responde o valoroso capitão, por um que a língua escura bem sabia, dar-te-ei, senhor ilustre, a relação de mim, da lei, das armas que trazia. Nem sou da terra, nem da geração das gentes inojosas de Turquia, mas sou da própria Europa belicosa, busco as terras da Índia tão famosa. A lei tenho daquela cujo império obedece o visível e o invisível, aquele que criou todo o hemisfério, tudo o que sente e todo o insensível, que padeceu desonra e vitupério, sofrendo de morte injusta e insofrida, e que do céu à terra, enfim, desceu, por subir os mortais da terra ao céu. Deste Deus homem, alto e infinito, os livros que tu pedes não trazia, que bem posso escusar trazer escrito, em papel o que na alma andar devia. Se as armas queres ver, como tens dito, cumprindo esses desejos te seria, como amigas verás, porque eu me obrigo, que nunca as queiras ver como inimigo. Isto dizendo, manda aos diligentes ministros a mostrar as armaduras. Vêm arneses e peitos reluzentes, malhas finas e lâminas seguras, escudos de pinturas diferentes, pelouros, espingardas de aço puras, arcos e sagitíferas alejadas, partazanas agudas e chuças bravas. As bombas vêm de fogo, e juntamente as panelas sulfúreas, tão danosas, porém aos do vulcano não consente que deem fogo às bombardas tenebrosas, porque o generoso é ânimo e valente, entre gentes tão poucas e medrosas, não mostra quanto pode e com razão, que é fraqueza entre ovelhas ser leão. Porém disto que o Mouro aqui notou, e de tudo o que viu, com olho atento, um ódio certo na alma lhe ficou, uma vontade má de pensamento, nas mostras e no gesto não mostrou, mas com risonho e lento fingimento, tratá-los brandamente determina, até que mostrar possa o que imagina. Pilotos lhe pediu ao capitão, por quem pudesse à Índia ser levado. Diz-lhe que o largo prémio levarão do trabalho que nisso for tomado. Promete-lhes o Mouro, contenção, de peito venenoso e tão danado, que a morte, se pudesse neste dia, em lugar de pilotos lhe daria. Tamanho ódio foi e a má vontade que os estrangeiros súbito tomou, sabendo que sacazes de verdade que o filho de Davi nos ensinou, ó segredos daquela eternidade, a quem juízo algum alcançou, que nunca falte pérfido inimigo àquele que foste tanto amigo. Partiu-se nisto enfim com a companhia das naus, falso Mouro despedido, com enganosa e grande cortesia, com gesto ledo a todos fingido, cortaram os bateis a curta via, nas águas Neptuno, e, recebido na terra do obsequente, ajuntamente se foi o Mouro ao cógnito aposento. No claro ascentitério, o grande ano,
que da paternal coxa foi nascido, olhando o ajuntamento lusitano, ao muro ser molesto e aborrecido. No pensamento cuida um falso engano, como seja de todo destruído. E enquanto isto, só na alma imaginava, consigo estas palavras praticava. Estava o fado já determinado, que também as vitórias tanto famosas hajam os portugueses alcançado, das indianas sempre desbelicosas. E eu só, filho do quadro sublimado, com tantas qualidades generosas, hei de sofrer que o fado favoreça, ou tem por quem meu nome se escureça. Já quiseram os deuses que tivesse o filho de Filipe nesta parte, tanto poder que tudo submetesse, debaixo do seu jugo o fero Marte. Mas há-se de sofrer que o fado desse, a tão poucos tamanhos forcear, que eu, com o grão macedónio e romano, demos lugar ao nome lusitano. Não será assim, porque antes que chegado, seja este capitão astutamente, lhe será tanto engano fabricado, que nunca veja as partes do Oriente. Eu descerei à terra e o indignado peito revolverei da maura a gente, porque sempre por via irá direita, quem do oportuno tempo se aproveita. Isto, dizendo irado, quase insano, sobre a terra africana descendeu, onde, vestido a forma de gesto humano, para o passo sabido se moveu. E por melhor dizer o astuto engano, no gesto natural se converteu. O humor não sabido conhecido, velho sábio pelo cheque no valido. Entrando assim, a falar, o tempo e horas, a sua falsidade apontadas. De diz como eram gentes roubadoras, estas que hora de não são chegadas. Que das nações na costa moradora, correndo a fama bem roladas, foram por estes homens que passavam, que com os pactos de paz não decoravam. E salvo mais, da diz, o entendido. Tenho desde cristãos sem elementos que quase todo mar têm destruído, com roubo e com incêndios violentos. Trazem já demônios enganadidos contra nós e que todos os seus incendios, para nos matarem e roubarem mulheres e filhos cativarem. E também sei que tem determinado de vir por água à terra, muito cedo, o capitão dos seus acompanhados, que da tensão na água nasce medo. Poderes ir também com os teus armados, esperá-los em cilada ao culto e quebra, porque ainda gente descuidada, que irão passando da cilada. E se ainda não ficarem destes jeitos destruídos ou mortos totalmente, eu também tenho imaginado um conceito, outra manhã árduo e de contente. Manda dar um piloto que de jeito seja astuto no engano e tão prudente que os leva onde sejam destruídos, desbaratados, mortos ou perdidos. Tanto que estas palavras acabou, morto nos tais casos sábios e velho, os braços pelo colo o lançou, agradecendo muito a tal conselho, e logo nesse instante concertou para a guerra o belígero aparelho para o que o português se lhe tornasse. Em rosto de sangue a água buscasse, e busca mais para o cuidado e engano, moro por piloto a não lhe mande, sagaz, astuto e sábio em todo o dano, de quem fiar-se possa de um feito grande. Diz-lhe que acompanha o lusitano por tais costas e marés, com ele ante, que, se daqui escapar, que lá adiante vá cair onde não se levante. Já o raio apolíneo visitava os montes nabateios ascendido, que gama cuxa os seus terminava de vir por água à terra percebido. A gente nos bateios se concertava, como se fosse um engano já sabido, mas pôde suspeitar-se facilmente que o coração, preço que nunca mente, e nunca mais mandado tinha à terra. De antes pelo piloto necessário, foi-lhe respondido ao som da guerra, caso do que cuidava, muito contrário. Por isto e porque sabe quanto erra que se crê do seu preferido adversário. Apercebido vai como podia, em 3 bateios somente que trazia. Mas mouros que andavam pela praia por lhe defender a água desejada, um de escudo embraçado e de zangaia, outro de arco encurvado e seta arvada. Esperam que a guerra gente saia, outros muitos já postos em cilada, e porque o caso leve se lhe faça, põe uns poucos diante por negaça. Andam pela ribeira alva arenosa os beliços mouros acenando, com a adarga e com a hastia perigosa. Os fortes portugueses, incitando, não sofre muita gente generosa, andar-lhe os cães os dentes amostrando. Qualquer em terra salta tão ligeiro, que nenhum dizer pode que é primeiro. Qual no corre sanguíneo é ledo amante, vendo a formosa dama desejada, o touro busca e põe-se diante, salta, corre, sibila, acena e brada. Mas o animal atroz, nesse instante, com a fronte contínua, inclinada, bramando, duro corre, e os olhos cerra, derriba, ferra e mata e põe por terra. Eis nos bates o fogo se levanta, na furiosa e dura artilharia. A plúmbia pela mata, o brado espanta, ferido, o ar retumba e assovia.
O coração dos mouros se quebranta, o temor grande, o sangue lhe resfria. Já foge o escondido, de medroso, e morre o descoberto aventuroso. Não se contenta a gente portuguesa, mas, seguindo a vitória, destrui e mata a população sem muros e sem defesa. Esbombardeia, acende e desbarata. Da cavalgada ao mouro já lhe pesa, que bem cuidou comprá-la mais barata. Já blasfema da guerra e maldizia o velho inerte e a mãe que o filho cria. Fugindo a seta, o mouro vai tirando, sem força de covarde e de apressado, a pedra, o pau e o canto arremessando, dá-lhe armas o furor desatinado. Já a ilha e tudo mais, desamparando, à terra firme foge amedrontado. Passa e corta do mar o estreito braço, que a ilha em torno se cerca em pouco espaço. Uns vão nas almadias carregadas, corta o mar a nado, diligente, quem se afoga nas zonas encurvadas, quem bebe o mar e o deita juntamente, arrombam as miúdas bombardadas, os pangaios sutis da bruta gente, desta arte o português, enfim, castiga a vil malícia, pérfida e inimiga. Tornam vitoriosos para a armada, com o despojo da guerra e rica presa, e vão a seu prazer fazer aguada, sem achar resistência nem defesa. Ficava a Maura gente magoada, no ódio antigo mais que nunca acesa, e, vendo sem vingança tanto dano, somente estriba no segundo engano. Pazes cometer mando, arrependido, o regedor daquela iníqua terra, sem ser dos lusitanos entendido, que em figura de paz me manda guerra, porque o piloto falso prometido, que toda a má tensão no peito encerra, para os guiar à morte me mandava, como em sinal das pazes que tratava. O capitão, que já lhe então convinha, tornar a seu caminho acostumado, que tempo concertado e ventos tinha, para ir buscar o hino desejado. Recebendo o piloto que lhe vinha, foi dele alegremente agasalhado, e respondendo ao mensageiro, atento, as velas manda dar ao longo do largo vento. Desta arte despedida, a forte armada, as ondas de Anfitrite dividia, das filhas de Nereu, acompanhada, fiel, alegre e doce companhia, o capitão que não caía em nada, do enganoso ardil que o mouro urdia, dele muito largamente se informava, da Índia toda e costas que passava. Mas o mouro é instruído nos enganos, como a leve do barco lhe ensinar, de morte ao cativeiro novos danos, até que a Índia cheia que lhe prepara, dando razão nos portos indianos, também tudo que pede-lhe declara, que havendo por verdade o que dizia, de nada forte seja testemunha. Diz mais como um falso pensamento, que senão no frígio desenganou, que perto está uma ilha cujo assento o povo antigo cristão se gravitou. O capitão, que a tudo estava atento, tanto com estas novas celebrou, com dádivas grandes lhe rogava, que leve à terra onde estava a gente estava. O mesmo falso mouro termina, que o seguro cristão lhe manda e pede, que a ilha é possuída de malina, gente que seguro o torpe Mahomet. Aqui o engano e morte lhe imagina, porque em poder forças muito excede, há Moçambique esta ilha que se chama Quiloa, muito conhecida pela fama. Parece para lá se inclinava a lé da frota, mas a deusa em Cité celebrada, vendo como deixava uma certa rota, por ir buscar a morte não cuidado. Não consente em terra tão remota, se perca a gente dela tão amada, e com ventos contrários e desvia, de onde o piloto falso leva e guia. Mas o malvado mouro, não podendo tal terminação levar avante, outra maldade iníqua cometendo, ainda em seu propósito constante, lhe diz que, depois as águas discorrendo, os levaram por força por diante, que outra ilha tem perto, cuja gente eram cristãos com mouros juntamente. Também nestas palavras lhe mentia, como por regimento enfim levava, que aqui gente de Cristo não havia, mas a que a Mahomet celebrava. O capitão, que em tudo o mouro queria, virando as velas a ilha demandava, mas, não querendo a Deus a guardadora, não entra pela barra e surge fora. Estava a ilha à terra tão chegada que um estreito pequeno a dividia. Uma cidade nela situada, que na fronte do mar aparecia,
de nobres edifícios fabricada, como por fora ao longe descobria, regida por um rei de antiga idade. Mombasa é o nome da ilha e da cidade. E sendo ela o capitão chegado, estranhamente ledo, porque espera de poder ver o povo batizado, como um falso piloto lhe dissera: eis bem bateis da terra com recado, do rei que já sabia a gente que era, que Baco muito diante o avisara, na forma de outro mouro que tomara. O recado que trazem é de amigos, mas debaixo o veneno vem coberto, que os pensamentos eram de inimigos, segundo foi o engano descoberto. Oh, grandes e gravíssimos perigos, ao caminho de vida nunca certo, que aonde a gente põe sua esperança, tenha a vida tão pouca segurança. No mar tanta tormenta e tanto dano, tantas vezes a morte apercebida, na terra tanta guerra, tanto engano, tanta necessidade aborrecida, onde pode acolher-se um fraco humano, onde terá segura a curta vida, que não se arme e se indigne no céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno. Canto segundo. Já neste tempo lúcido planeta, que as horas vai do dia distinguindo, chegava a desejada e lenda meta, a luz celeste a agentes encobrindo, e da casa marítima secreta lhe estava o Deus noturno a porta abrindo, quando as ínfidas gentes se chegaram às naus que pouco havia que ancoraram. Dentre eles, um que traz encomendado o mortífero engano assim dizia: capitão valoroso, que cortado tens de Neptuno o reino e sal sabia, o rei que manda esta ilha alvoroçado, da vinda tua tem tanta alegria, que não deseja mais que agasalhar-te, ver-te e do necessário reformar-te. E porque está em extremo desejoso de te ver como coisa nomeada, te roga que, de nada receoso, entres a barra, tu com toda a armada. E porque do caminho trabalhoso trarás a gente débil e cansada, diz que na terra podes reformá-la, que a natureza obriga a desejá-la. E se buscando vais mercadoria, que produz o aurífero levante, canela, cravo, ardente especiaria, ou droga salutífera e prestante, ou se queres luzente pedraria, o rubi fino, o rígido diamante, daqui levarás tudo tão sobejo, com que faças o fim a teu desejo. O mensageiro capital responde às palavras do rei agradecendo e diz que, porque eu sou no mar, esconde, não entra para dentro, obedecendo, para que, como a luz mostrar por onde faz sem perigo a fruta, não temido, cumprirá sem receio o mandado que a mais portal Senhor está obrigado. Pergunta-lhe depois se está na terra cristãos, é como o piloto lhe dizia, o mensageiro astuto que não erra lhe diz que mais a gente em Cristo cria, diz sorte de peito, lhe desterra toda a suspeita e coita fantasia, por onde o capital seguramente se fia de infeliz e falsa gente. E de alguns que trazia condenados por culpas e feitos vergonhosos, que por que pudessem ser aventurados em casos desta sorte duvidosos, manda dois mais sagazes ensaiados, porque notem dos mouros enganosos a cidade e poder, e porque vejam os cristãos que só tanto ver desejam. E por estes ao rei presentes manda, porque a boa vontade que mostrava tenha firme, segura, limpa e branda, a qual, bem ao contrário, em tudo estava. Já a companhia, pérfida e nefanda, das naus se despedia e o mar cortava. Foram, com gestos ledos e fingidos, os dois da frota em terra recebidos. E depois que ao rei apresentaram, com o recado os presentes que traziam, a cidade correram e notaram, muito menos daquilo que queriam, que os mouros cautelosos se guardaram de lhe mostrarem tudo o que podiam, que onde reina a malícia está o receio que a faz imaginar no peito alheio. Mas aquele que sempre a mocidade tem no rosto perpétua e foi nascido de tuas mães que urdia a falsidade, por ver o navegante destruído, estava numa casa da cidade com o rosto humano e hábito fingido.
mostrando-se cristão e fabricava um altar sepultuoso que adorava. Ali tinha em retrato a figurada do Alto e Santo Espírito, a pintura, a cadência pombinha debochada, sobre a única fênix virgem e pura. A Companhia Santa está pintada dos 12 tão trovados na figura, que os que só das línguas que caíram de fogo várias línguas referiram. Aqui os 2 companheiros conduzidos, onde que este engano Baco estava põem em terra os olhos e os sentidos naqueles Deus que o mundo governava. Os cheiros excelentes produzidos na pancaia odorífera queimavam o tineu e assim por derradeiro o falso Deus adorava o verdadeiro. Aqui foram de noite agasalhados com todo o homem e honesto tratamento. Os 2 cristãos, não vendo que enganado os tinha o falso e santo fingimento, mas assim como raios espalhados do sol foram no mundo e num momento apareceu o rúbido horizonte na moça de Tintão, a roxa fronte. Tornam da terra os mouros com o recado do rei para que entrassem, e consigo os 2 que o capitão tinha mandado, a quem se o rei mostrou sincero amigo. E sendo o português certificado de não haver receio de perigo, e que gente de Cristo em terra havia, dentro no falso rio entrar queria. Dizem os que mandou que em terra viram sacras aras e sacerdotes santos, que ali se agasalharam e dormiram, enquanto a luz cobriu o escuro manto, e que no rei gentes não sentiram, senão contentamento e gosto tanto, que não podia, certo, haver suspeita numa mostra tão clara e tão perfeita. Com isto o nobre Gama recebia alegremente os mouros que subiam, que levemente um ânimo Sofia de mostras que tão certas pareciam. A nau de gente pérfida se enchia, deixando a bordo os barcos que traziam. Alegres viam todos porque creem que a pessoa desejada certa tem. Na terra cautamente aparelhavam armas e munições, que, como vissem que no rio os navios ancoravam, neles ousadamente se subissem, e nesta traição determinavam que os de luz todos destruíssem, e que, incautos, pagassem desse jeito o mal que a Moçambique tinham feito. As âncoras tenas se vão levando, com a náutica grita acostumada, da proa às velas sós o vento dando, inclinam para a barra abalizada. Mas a linha ericina, que guardando andava sempre a gente assinalada, vendo a cilada grande e tão secreta, voa do céu ao mar como uma seta. Convoca as alvas filhas de Nereu, com toda a mais cerúlea e companhia, que, porque no salgado mar nasceu, das águas o poder lhe obedecia, e propondo-lhe a causa que desceu, com todos juntamente se partiam, para estrovar que a armada não chegasse, onde para sempre se acabasse. Já na água erguendo vão, com grande pressa, com as argentes e as caudas brancas curma, cloto com o peito corta e atravessa, com mais furor o mar do que costuma. Salta nisso, nerindo se arremessa, por cima da água crespa, em força suma, abrem caminho as ondas, encurvadas de temor das nereidas apressadas. Nos ombros de um tritão, com um gesto aceso, vai a linda de Ono furiosa, não sente quem a leva ao doce peso, de soberbo com carga tão formosa. Já chegam perto de um vento teso, enche as velas da frota belicosa, repartem-se e rodeiam-se nesse instante, as naus ligeiras que iam por diante. Põe-se a deusa com outras em direito, da proa capitana e ali fechando o caminho da barra. Estão de jeito que, em vão assopra o vento, a vela inchando, põem no madeiro duro brando peito, para detrás da forte não forçando, outras em derredor levando estavam e da barra inimiga desviavam. Quais para a cova as proibidas formigas, levando o peso grande acomodado, as forças exercitam de inimigos do inimigo inverno congelado, ali seus trabalhos e fadigas, ali mostram vigor nunca esperado. Tais estavam as ninfas esturbando, a gente portuguesa o fim nefando. Torna para detrás a nau forçada, apesar dos que leva, que gritando mareiam velas. Ferve a gente irada, o lema a um bordo e outro atravessando. O mestre astuto, em vão da polpa brada, vendo como diante ameaçando, pois estava um marítimo mineiro, que quebrar-lhe a nau lhe mete medo. A cleuma medonha se levanta,
no rude marinheiro que trabalha. O grande estrondo a maura gente espanta, como se vissem ao rio da batalha. Não sabem a razão de fúria tanta, não sabem nesta pressa quem lhe valha. Cuidam que os seus enganos são sabidos e que hão de ser por isso aqui punidos. Eles subitamente se lançavam, a seus batéis velozes que traziam, outros em cima ao mar o levantavam, saltando na água a nado se acolhiam. De um bordo e do outro súbito saltavam, que o medo os copelia do que viam, que antes querem ao mar aventurar-se, que nas mãos inimigas entregar-se. Assim como a selvática lagoa, as rãs no tempo antigo lice a gente, se sentem porventura vir pessoa, estando fora da água incontinentemente. Daqui e dali saltando o charco soa, por isso fugir do perigo que se sente, e acolhendo-se ao couto que conhecem, só as cabeças na água lhe aparecem. Assim fogem os mouros e o piloto, que ao perigo grande as naus guiaram. Crendo que o seu engano estava noutro, também foge saltando na água ao mar. Mas, por não darem nem penedo e mote, onde percam a vida doce e cara, a âncora salta logo a capitaina, qualquer das outras junto dela amaina. Vendo o Gama atentado à estranheza dos mouros não cuidada, e juntamente o piloto fugir com presteza, entende que ordenava a muita gente, e vendo-se em contraste sem braveza dos ventos ou das águas sem corrente, que a nau passar avante não podia, havendo por milagre, assim dizia: ó caso grande, estranho e não cuidado, ó milagre claríssimo e evidente, ó descoberto engano inopinado, ó pérfida, inimiga e falsa gente, quem poderá do mal emparelhado livrar-se sem perigo sabiamente, se lá de cima a guarda soberana não acudir à fraca força humana? Bem nos mostra a divina providência destes portos e pouca segurança. Bem claro temos visto na aparência que era enganada a nossa confiança, mas pois saber humano nem prudência, enganos tão fingidos não alcança. Ó tu, guarda divina, tem cuidado, quem sem ti não pode ser guardado. E, se te move tanta piedade desta mísera gente peregrina, que só por tua altíssima bondade da gente a salvas pérfida e maligna, nalgum porto seguro de verdade, conduzir-nos já agora determina, ou nos na mostra a terra que buscamos, pois só por teu serviço navegamos. Ouvindo estas palavras piedosas, a formosa Dione, e, comovida, diante das ninfas se vai, saudosas ficaram nesta súbita partida. Já penetra as estrelas luminosas, já na terceira esfera recebida. Avante passa, e lá no sexto céu, por onde estava o padre, se moveu. E, como ia afrontada do caminho, tão formosa nos gestos se mostrava, que as estrelas e o céu e o ar vizinho, e tudo quanto via, namorava. Dos olhos, onde faz seu filho um ninho, uns espíritos vivos inspirava, com os polos lados acendia, e tornava do fogo a esfera fria. E, por mais namorar o soberano padre, de quem foi sempre amado e caro, se lhe apresenta assim como ao troiano, na salva ideia já se apresentaram. Sabiam o caçador que o vulto humano perdeu, vendo Dione na água clara, nunca os famintos galgos o mataram, que primeiro os desejos acabaram. Os crespos fios de ouro se esparziam pelo colo que a neve escurecia, andando as lácteas telhas lhe tremiam, como quem amor não brincava e subia. Da alva cotilha famas lhe saíam, quando o menino as almas acendia. Pelas brisas colunas lhe trepavam, desejos que como era se velavam. Com delgado central as partes cobre, de quem vergonha natural repara. Porém nem tudo se esconde nem descobre. O véu das roxas lírios o corvaram, mas para o desejo acende e dobra, e põe diante aquele objeto raro. Já se sentem no céu, por toda a parte, ciúmes em vulcano, amor em Marte, e mostrando no angélico semblante com o riso uma tristeza misturada, como o dama foi do exalto amante, que em brincos amorosos maltratado, que se aqueixa e se ri no mesmo instante e se torna entre a lei magoada. Desta arte a Deus a quem nenhuma iguala, mais mimosa que triste ao Padre fala. Sempre eu cuidei ao Padre poderoso,
para as coisas que eu do peito amasse, te achasse blando, afável e amoroso, posto que algum contrário lhe passasse, pois que contra mim te vejo iroso, sem que tu mereces, nem que errasse, faço-te como o óculo termina. Assentarei, enfim, que foi-me filho. Este povo que é meu, por quem derramo as lágrimas, que em vão caídas vejo, que amasse de mal lhe quero, pois que o amo, sendo tu contra meu desejo, por ele e patieroso choro e bramo. E contra minha vida, enfim, pelejo, ora pois, porque o amo é maltratado, quer mal ser aguardado, mas mora, enfim, nas mãos das brutas gentes, que pois eu fui e nisto de mimosa, o gosto vem e lágrimas ardentes, como com o orvalho seja fresca rosa, calada um pouco, como saídos dos dentes, lhe impida e fala piedosa, torna a segui-la, indo por diante, lhe ataca poderoso a grão tomante. E destas brandas mostras comoveram de um trigo o peito duro. Um vulto alegre, qual do céu subido, torna sereno e claro o ar escuro. As lágrimas lhe limpa e acendido, na face a beija e abraça o colo puro, de modo que dali, se só se achara, outro novo cupido se gerara. E com o seu apertando o rosto amado, por soluços e lágrimas aumenta, como um menino da alma castigado, que quem no afago o choro lhe acrescenta, por lhe pôr em sossego o peito irado, muitos casos futuros lhe apresenta, os faces as entranhas resolvendo. Desta maneira, enfim, lhe está dizendo: formosa filha minha, não temais, perigo algum nos vossos lusitanos, nem que ninguém comigo possa mais, que esses chorosos olhos soberanos, que eu vos prometo, filha, que vejais esquecerem-se gregos e romanos, pelos ilustres feitos que a gente há de fazer nas partes do Oriente. Que o facundo Ulisses escapou de ser na Algígia e no interno escravo, e se Antenor os cheios penetrou, e Ilíricos e a fonte de Timavo, e se o piedoso Enéas navegou de Sila e de Caribides o mar bravo, os vossos mouros coisas, atentando, novos mundos ao mundo irão mostrando. Fortalezas, cidades e altos muros, por eles vereis, filha, edificados, os turcos velocíssimos e duros, deles sempre vereis desabaratados, os reis da Índia livres e seguros, vereis ao rei potente subjugados, e por eles, de tudo, enfim, senhores, serão dadas na terra leis melhores. Vereis este que agora, pressuroso, por tantos medos, o Indo vai buscando, tremer dele Neptuno de medroso, sem vento suas águas encrespando. Ó caso nunca visto e milagroso, que treme e ferva o mar em calma estando. Ó gente forte e de altos pensamentos, que também dela hão medo os elementos. Vereis a terra que a água lhe tolhia, que ainda há de ser um porto muito decente, em que vão descansar da longa via as naus que navegaram do ocidente. Toda esta costa, enfim, que agora ordia, o mortífero engano, obediente, e pagará tributos conhecendo, não poder resistir ao luz horrendo. E vereis o mar roxo, tão famoso, tornar-se amarelo de enfiado. Vereis de Ormuz o reino poderoso, duas vezes tomado e subjugado. Ali vereis o mouro furioso, de suas mesmas setas traspassado, que quem vai contra os vossos, claro veja, que se resiste, contra si peleja. Vereis a inexpugnável, digo forte, que dois cercos terá do vosso sendo. Ali se mostrará seu preço e sorte, feitos de armas, grandíssimos fazendo. Em invejoso vereis o grão mavorte, do peito lusitano, fero e horrendo. Do Mouro ali verão que a voz extrema, do falso Mahomed ao céu blasfema. Goa vereis aos mouros de ser tomada, a qual virá depois a ser senhora, de todo o Oriente e sublimada, com os triunfos da gente vencedora. Ali, soberba, altiva e exalçada, ao gentio que os ídolos adora, duro freio porá e a toda a terra que cuidar de fazer aos vossos guerra. Vereis a fortaleza sustentar-se, de Canaã com pouca força e gente, e vereis Calebu desbaratar-se, cidade populosa e tão potente, e vereis em Conchina assinalar-se, tanto no peito soberbo e insolente, que citará já mais cantou vitória,
que assim mereça eterno nome e glória. Nunca com Marte instruto e furioso se viu ferver Leucate, quando Augusto nas civisácteas guerras animou-se, o capitão venceu o romano injusto, que dos povos da Aurora e do famoso Nilo, e do Bactra cítico e robusto, a vitória trazia e presa rica, preso da egípcia linda e não pudica. Como vereis o mar fervendo, aceso, com os incêndios dos vossos pelejando, levando o idolatra e o ouro preso, nações diferentes triunfando, e sujeita a rica áurea, quer de Soneso, até ao longínquo China navegando, e as ilhas mais remotas do Oriente, ser-lhe-á todo o oceano obediente. De modo, filha minha, que do jeito a mostrarão esforço mais que humano, que nunca se verá tão forte peito do ganguético mar ao gaditano, nem das boreais ondas do estreito que mostrou o agravado lusitano, posto que em todo o mundo de afrontados suscitassem todos os passados. Como isto disse, manda o consagrado, filho de Maia à terra, porque tenha um pacífico porto e sossegado, para onde sem receio a frota venha, e para que em Mombasa, aventurado, o forte capitão se não detenha, lhe manda mais que em sonhos lhe mostrasse a terra onde quer que repousasse. Já pelo ar o Cecílio voava, com as asas nos pés à terra desce, sua vara fatal na mão levava, com os olhos cansados adormece. Com estas tristes almas rebocava, do inferno e o vento lhe obedece. Na cabeça o galo costumado, e desta arte a Melintes foi chegado. Consigo a fama leva, porque diga do lusitano preço grande e raro, que o nome ilustra um certo amor obriga, e faz a quem o tenha amado e caro. Desta arte vai fazendo a gente amiga, com um humor famosíssimo e preclaro. Já Melinda, em desejos arde todo, de ver da gente forte o gesto e modo. Dali para Mombasa logo à parte, onde as naus estavam temerosas, para que a gente mande que se aperte da bondade inimiga e terras suspeitosas. Porque muito pouco vale esforço e arte, contra infernais vontades enganosas, pouco vale coração astuto e ciso, se lá dos céus não vem celeste aviso. Meio caminho a noite tinha andado, e as estrelas no céu, com a luz alheia, tinham o largo mundo iluminado. E só com o sono a gente se recreia. O capitão ilustre, já cansado de vigiar a noite que receia, breve repouso então aos olhos dava, a outras gentes, a quartos vigiava. Quando Mercúrio em sonhos lhe aparece, dizendo: Fuge, fuge, lusitano, da cilada que o rei malvado tece, por te trazer ao fim e a extremo dano. Fuge que o vento e o céu te favorecem. Sereno, o tempo tens e o oceano. E outro rei mais amigo, noutra parte, onde podes seguro agasalhar-te. Não tens aqui senão aparelhado o hospício que o crudo e o Medes dava, fazendo ser manjar acostumado de cavalos a gente que hospedava. As aras de bicho de Busiris inflamado, onde os hóspedes tristes emulava, terás certo aqui, se muito esperas. Fuge das gentes pérfidas e feras. Vai-te ao longo da costa discorrendo, e outra terra acharás de mais verdade. Lá quase junto de onde o sol, ardendo, igual ao dia e à noite em quantidade. Ali tua frota alegre recebendo, um rei com muitas obras de amizade. Gasalhado seguro te daria, e para a Índia certa e sábia guia. Isto Mercúrio disse e sono leva ao capitão que, com muito grande espanto, acorda e vê ferida a escura treva. De uma súbita luz e dai santo, e vendo claro quanto releva, não se ter na terra inquietante, com o novo espírito ao mestre se mandava, que as velas desse ao vento que assoprava. Dai velas disse, dai ao largo vento, que o céu nos favorece e Deus o manda, com mensageiro vida claro assento, que só em favor do nosso espaço anda. Levanta-se nisto movimento, os marinheiros de uma e de outra banda, levam gritando as âncoras acima, mostrando a ruda força que se estima. Neste tempo que as âncoras volavam, nas sombras escuras os mouros escondidos. Mansamente as amarras recortavam, por serem, dando à costa, destruídos. Mas com vista de linces viajavam, os portugueses sempre apercebidos. Eles, como acordados se sentiram, voando e não remando lhe fugiram. Mas já as agudas proas apartando, iam nas vias úmidas da gente. Assopra-lhe galerno e o vento brando, com suave e seguro movimento. Nos perigos passados vão falando, que
mal se perderão de pensamento. Os casos grandes, de onde em tanto aperto, a vida em salvo escapa por acerto. Tá. Tinham uma volta dada ao sol ardente e noutra começava quando viram, ao longe dos navios brandamente, com os ventos navegando que respiram, porque haviam de ser de maura gente para eles arrebando as velas. De temor do mal que regressava por salvar a gente à costa d'água. Não é outro onde fica tão manhoso, mas das mãos vai cair do Lusitano, sem rigor de Marte furioso e sem a fúria honrada de Vulcano, que como fosse débil e medroso, da pouca gente o fraco peito humano, não teve resistência e se a tivera, mais dano resistindo recebera. E como o Gama o desejasse, piloto para a Índia que buscava, cuidou entre eles estes mouros, o tomasse. Mas não lhe sucedeu como cuidava, que nenhum deles há que lhe ensinasse a que parte dos céus ainda estava. Porém, dizem-lhe todos que perto do Melinde, onde acharão piloto certo. Louvam do rei os mouros a bondade, condição liberal, sincero peito, magnificência grande e humanidade, com partes de grandíssimo respeito, o capitão a sela por verdade, porque já lhe o dissera deste jeito o Sileneu em sonhos, e partia para onde o sonho e o mouro lhe dizia. Ok, começa. Era um tempo alegre, quanto encravo, no roubador da Europa a luz sabeia, quando um e outro corno lhe aquintava, e a flora derramava o dão inteia. A memória do dia renovava, o pressuro sol que o sol rodeia, em que aquele a quem tudo está sujeito, o selo posa quando tinha feito. Quando chegava a frota, aquela parte, onde o reino Melindo já se via, de todos adornado, a lei de arte, que bem mostra esse mal santo dia. Crema bandeira, voa estandarte, a cor púrpura ao longo da parecia, soa-os a tambores e pandeiros, e assim encravam ledos e guerreiros. Enche toda a praia melindana, da gente que vem a ver a leda armada, gente mais verdadeira e mais humana, que toda a doutra terra acrasechada. Surge diante da frota lusitana, pega no fundo a âncora pesada, manda embora um dos mouros que tomaram, porque a sua vinda ao rei se manifestar. O rei, que já sabia da nobreza, que tantos portugueses engrandece, tomaram seu porto tanto preso, quando a gente fortíssima merece, e com verdadeiro ânimo e pureza, que os peitos generosos enobrece, lhe mandaram rogar e que saíssem, para dos seus reinos se servissem. O rei que já sabia da sua nobreza, que tantos portugueses engrandece, tomaram em seu porto tanta presa, quanto a gente fortíssima merece, e com verdadeiro ânimo e pureza, que os peitos generosos enobrece, lhe manda rogar muito que saísse, para que seus reinos se servissem. São oferecimentos verdadeiros e palavras sinceras, não dobradas, as que o rei mandava aos nobres cavaleiros, que tanto o mar e terra têm passados. Manda-lhe mais mamígeros carneiros e galinhas domésticas cevadas, com frutas que então na terra havia, e vontade dádiva excedia. Recebe o capitão alegremente o mensageiro ledo e o seu recado, e logo manda ao rei outro presente, que de longe trazia aparelhado, escarlata purpureia, cor ardente, o ramoso coral fino e prezado, que debaixo das águas mole cresce e com fora delas se endurece. Canto 2, estância 78. Manda mais um, na prática elegante, que o rei nobre as pazes concertasse, e que de não sair naquele instante, de suas naus em terra o desculpasse. Partido assim o embaixador prestante, como na terra ao rei se apresentasse, com estilo que Paulas lhe ensinava, estas palavras tais, falando, orava. Sublime rei, a quem do Olimpo puro foi da suma justiça concedido refriar o soberbo povo duro,
não menos dele amado que temido. Como porto muito forte e muito seguro, de todo o Oriente conhecido, te vimos a buscar, para que achemos em ti o remédio certo que queremos. Não somos roubadores, que passando pelas fracas cidades descuidadas, a ferro e a fogo as gentes vão matando, por roubar-lhes as fazendas cobiçadas, mas da soberba Europa navegando, ímos buscando as terras apartadas da Índia, grande e rica, por mandado de um rei que temos alto e sublimado. Que geração tão dura há aí de gente, que bárbaro costume e usança feia, que não vedem os portos tão somente, mas ainda ao hospício da deserta areia, que má atenção, que peito em nós se sente, que tão pouca gente se receia, que com laços armados, tão fingidos, nos ordenassem ver-nos destruídos, mas tu, a quem muito certo desconfiamos, achar-se mais verdade, o rei benino, e aquela certa ajuda em ti esperamos, que teve o perdido Ítaco em Alcino, a teu porto seguros navegamos, conduzidos do intérprete divino, que, pois a ti nos manda, está muito claro que este peito sincero, humano e raro. E não cuides o rei, que não saísse o nosso capitão esclarecido, a ver-te ou a servir-te, porque visse ou suspeitasse em ti, peito fingido. Mas saberás que o fez porque cumprisse o regimento, em tudo obedecido, de seu rei, que lhe manda que não saia, deixando a frota em nenhum porto ou praia. E porque é de vassalos o exercício que os membros têm, regidos da cabeça, não quererás, pois tem de rei ofício. Que ninguém a seu rei desobedeça, mas as mercês e o grande benefício que ora acha em ti, promete que conheça em tudo aquilo que ele e os seus puderem, enquanto os rios pelo mar correrem. Assim dizia tudo juntamente, um com os outros em prática falando. Louvavam muito o estômago da gente, que tanto os seus sinais vai passando. E o rei ilustre o peito obediente dos portugueses na alma imaginando. Tinha por valor grande e muito súbido o do rei que é tão longe obedecido. E que o risonha vista de lá do peito, responde o embaixador que tanto estima. Toda suspeita amar tirai do peito, nem num frio temor em vós imprima, que vosso preço e obras são de jeito, para vos ter o mundo em muita estima, e que vos fez molesto o tratamento, não pode ter subido o pensamento. De não sair em terra a toda a gente, por observar a usada preeminência. Ainda que me peça estranhamente, é muito tenha muita obediência. Mas se o regimento não consente, nem eu consentirei que a silência de peitos tão leais em si desfaça, só porque o meu desejo satisfaça. Porém, como a luz cristina chegada, ao mundo fora em minhas almadas, eu irei visitar a forte armada, que ver tanto desejo há tantos dias. E se vier do mar desbaratada, de furioso vento longas vias, aqui tirado de ímpios pensamentos, piloto, munições e mantenimentos. Isto disse nas águas se escondia, o fio da latona e o mensageiro, com a embaixada alegre se partia, para a frota no seu bater ligeiro. Enche-se os peitos de todos de alegria, por terem o remédio verdadeiro para acharem a terra que buscavam, e assim ledos a nós te festejavam. Não faltam ali os raios de artifício, os trêmulos cometas imitando. Fazem os bombardeiros seu ofício, o céu, a terra e as ondas atuando. Mostra-se do ciclo quase o exercício, nas bombas que de fogo estão queimando, outras com vozes que o seu feriam, instrumentos altíssimos tangindo. Respondem-lhe da terra juntamente com o raio volteando consumido. Andam em giros no ar a roda ardente, estoura ao poço fúria, escondida. A grita se levantava ao céu da gente, mas se via em fogos acendidos. E não ao menos a terra ia se festeja um ao outro à maneira de peleja. Mas já o céu inquieto, resolvendo a gente, se excitava ao seu trabalho. E já a mãe de Menon, a luz trazendo ao sono longo, punha certa talha. Iam-se as sombras lentas desfazendo sobre as flores da terra em fio orvalho, onde o rei melindano se embarcava a ver frota que no mar estava. Viam-se em derredor ferver as praias da gente que a vez só concorre leda. Luzem da fina púrpura, as cabaias lustram o pano da tecida seda. Em lugar das guerreiras as agaias e do arco que os conos arremeda da lua. Trazem os ramos de palmeira dos que vencem coroa verdadeira. Um batel grande e largo que toldado vinha de sedas. De diversas cores traz o rei do Melinde, acompanhado de nobres de seu reino e de senhores vem de ricos vestidos adornados. Segundo seus costumes e primores, na cabeça uma flota guarnecida de ouro,
e de seda e de algodão tecida. Cabaia de damasco, rico e deno, da Tíria cor, entre eles estimada, um colé ao pescoço. De ouro fino, onde a matéria da obra é superada com resplendor. Reluz adamantino na cinta a rica daga, bem lavada nas alparcas dos pés, enfim de tudo, cobre em ouro ao jofar, ao veludo. Com um redondo emparo alto de seda, numa alta e dourada hasteia encherido, um ministro a solar quintura veda. Quem não ofenda e queime o rei subido, música atrás na proa estranha e leda. De áspero som, corrissono ao ouvido, de trombetas arcadas em redondo que, sem concerto, fazem rudo estrondo. Não menos guarnecido, o lusitano, nos seus batéis da frota se partilha, a receber no mar e merendando, com lustrosa e honrada companhia. Vestido gama, vem ao modo hispano, mas francesa era a roupa que vestia. De cetim, da Adriática Veneza, carmesim, cor que a gente tanto preza. De botões de ouro, as mangas vêm tomadas, onde o sol, reluzindo, a vista cega. As calças soldadescas, recamadas do metal que fortuna tanto nega. E com pontas do mesmo, delicadas, os golpes do gibão a junta e a chega. Ao itálico modo, a áurea espada, pluma na borra um pouco declinada. Nós, de sua companhia, se mostrava da tinta que dá ao murce excelente a vária cor, que os olhos alegravam, e a maneira do traje diferente. Tal formoso esmalte se notava, os vestidos olhados juntamente, qual aparece o arco mutilante da bela ninfa, filha de Talmute. Sonorosas trombetas incitavam os ânimos alegres, ressoando. Dos mouros, os batéis, o mar coalhava, os toldos pelas águas arrojando, as bombardas horríssimas bramavam, com as nuvens de fumo, o sol tomando. Amiúdam-se os brados acendidos, tapam com as mãos os mouros os ouvidos. Já no batel entrou-lhe o capitão, o rei que nos seus braços o levava. Ele, com a cortesia que a razão requeria, lhe falava, com as mostras de espanto e admiração. O mouro, o gesto e o modo lhe notava, com quem muito grande estima tinha, gente que de tão longe ainda via, e com grandes palavras lhe oferece tudo o que os seus reinos lhe cumprisse, e que se mantimento lhe falece, como se próprio fosse lhe pedisse. Disse-lhe mais que por uma fama bem conhece a gente lusitana, sem que a visse, que já ouviu dizer que noutra terra, com gente de sua lei tivesse guerra, e como por toda a África se soa, lhe diz os grandes feitos que fizeram, quando nela ganharam a coroa, do reino onde as Hespéridas viveram, e com muitas palavras apregoa, o menos que os do uso mereceram, e o mais que pela fama o rei sabia, mas dessa sorte o Gama respondia, ó tu, que só tiveste piedade, rei benigno de gente lusitana, que com tanta miséria e adversidade dos mais experimenta a fúria insana, aquela alta e divina eternidade que o céu revolve e rege a gente humana, pois de ti tais obras recebemos, te pague o que nós não, outros não podemos. Canto 2, Estâncias 105 a 108. Tu só todos quando queima a polo, nos recebes em paz, no mar profundo, em ti dos grandes óbitos, de ouro. Refúgio, achamos bom, fido e jacundo. Enquanto apacentar o largo polo, as estrelas e o sol der lume ao mundo. Onde quer que eu viva com fome e glória, viverão teus louvores em memória. E isto dizendo, os barcos vão remando para a frota que o mouro ver deseja. Vão as naus, uá, rodeando, porque de todas tudo note e veja, mas para o céu vulcano fuzilando. A frota ou as bombardas o festejam, as trombetas canoras do Tangi. Com os anafias os mouros respondiam. Mas pois de ser tudo já notado do generoso mouro, que pasmava ouvindo um instrumento inusitado, que também terror em si mostrava,
mandava charquete e ancorrado. Na d'água, o batel ligeiro que os levava, por falar devagar com forte gama, nas coisas que tem notícia e fama. Em práticas, o mouro diferente se deleitava por um candagor. Pelas guerras famosas e excelentes, que o povo havia que a fama adora. Agora lhe pergunta pelas gentes de toda a éspera, o último é onde mora. Agora pelos povos, seus vizinhos, agora pelos únicos comuns. Canto 3, Estâncias 1 a 7. Agora tu, Calíope, me ensina o que contou ao rei o ilustre Gama, inspira imortal canto e voz divina neste peito mortal, que tanto te ama, assim o claro inventor da medicina, que quem Orfeu partiste, ó linda dama, nunca por Dafne, Lício ou Leucótio, te nego o amor devido como sou. Põe tu, ninfa, em efeito o meu desejo como merece a gente lusitana, que veja e saiba o mundo que dotejo, o licor, a ganipe, calma e emana. Deixa as flores de pindo, que já vejo banhar-me a polvo na água soberana, se não direi que tens algum receio que se escureça o teu querido Orfeu. Pronto estavam todos escutando o que sublime Gama contaria, quando depois de um pouco estar cuidando, levantando o rosto, assim dizia: mandas-me, ó rei, que conte declarando de minha gente a grão genealogia. Não me mandas contar estranhas histórias, mas mandas-me louvar dos meus a glória. Que outrem possa louvar o esforço alheio, coisa é que se costuma a se deseja, mas louvar os meus próprios, a receio que o louvor tão suspeito mal me esteja. E para dizer tudo, temo e creio que qualquer longo tempo curto seja. Mas, pois o mandas tudo, se te deve, irei contra o que devo, e serei breve. Além disso, o que a tudo enfim me obriga é não poder mentir no que disser, porque defeitos tais, por mais que diga, mais me há de ficar ainda por dizer. Mas porque nisto a ordem leve e siga, segundo o que desejas saber, primeiro tratarei de larga terra, depois direi da sanguinosa guerra. Entre a zona que o cancro senhoreia, meta centurial do sol luzente, e aquela que por fria se receia, tanto como a do meio por ardente, já da soberba Europa, a que rodeia pela parte do escuro e do ocidente, com suas salsas ondas o oceano e pelo austral o mar Mediterrâneo, da parte onde o dia vem nascendo, com a Ásia se avizinha, mas o rio que nos montes rifeios vai correndo na lagoa Miotis, curvo e frio, as divide, e o mar que ferro e horrendo viu dos gregos o irado senhorio, onde agora de Troia triunfante não vê mais que memória o navegante. Lá onde mais debaixo está do polo, os montes hipérboros aparecem, e aqueles onde sempre sopra e ouve, e que o nome dos sopros se enobrecem. Aqui tão pouca força têm de polo, os raios que no mundo resplandecem, que a neve está contínua pelos montes, gelado o mar, geladas sempre as fontes. Aqui dos citas grande quantidade, vivem que antigamente grande guerra, tiveram sobre a humana antiguidade, que os que tinham então a egípcia terra. Mas quem tão fora estava de verdade, já que o juízo humano tanto erra. Pera que do mais certo se informara, ao campo da Macena o perguntaram. Agora, nestas partes se nomeia a Lápia fria a inculta Noruega, Escandinávia ilha que se arreia, das vitórias que a Itália não lhe nega. Aqui, enquanto as águas não refreia, o congelado inverno se navega, um braço do subártico oceano, pelo Brúcio, Suécio e frio dano. Entre este mar e o Tanais vive estranha gente, rutenos, moscos e livônios. Sármatas, outro tempo. E na montanha, Hircínia, os marcomanos são polónios. Sujeitos ao Império da Alemanha, são saxões, boêmios e panônios, e outras várias nações que o Reno Frio, Lava e o Dânio, Amacis e Albis Rio. Entre o remoto Istro e o claro estreito, aonde ela deixou, com o nome a vida, estão os traços do robusto peito, do ferro mar de pátria tão querida, onde, coemo, o ródopo sujeito, ao otomano está, que submetida,
Bizâncio tem a seu serviço Índino. Boa injúria do grande Constantino. Logo de Macónia estão agentes, e quem lava do Áxio a água fria. E vós também, ó terras excelentes, nos costumes, engenhos e ousadia, que criastes os peitos eloquentes e os juízos de alta fantasia, com quem tu, clara a Grécia, o céu penetras, e não menos por armas que por letras. Logo os dálmatas vivem, e no seio, onde Antenor já muros levantou, a soberba Veneza está no meio das águas, que tão baixa começou. Da terra um braço vem ao mar, que cheio de esforço, nações várias sujeitou. Braço forte de gente sublimada, não menos nos engenhos que na espada. Em torno, o cerca o reino de Neptunino, com os muros naturais por outra parte. Pelo meio o divide o Apenino, que tão ilustre fez o pátrio Marte. Mas depois, que o porteiro tem divino, perdendo o esforço, veio e bélica arte. Pobre está já da antiga potestade, tanto Deus se contenta de humildade. Gália, ali se verá que nomeada Cesáreos triunfos foi no mundo, que da Sequana e do Rodano é reguada, e do Garuna frio e Reno fundo. Logo os montes da ninfa sepultada, Pirene, se alevantam, que segundo antidades contam, quando arderem, rios de ouros e de prata então correrem. Eis aqui se descobre a nobre Espanha como cabeça ali de Europa toda, em cujo senhorio e glória estranha muitas voltas tem dado a fatal roda, mas nunca poderá com força ou manha. A fortuna inquieta por-lhe noda que lhe não tire o esforço e ousadia dos belicosos peitos que em si cria, com tingitânia estenta, e ali parece que quer fechar o mar Mediterrâneo, onde o sabido estreito se enobrece, com extremo trabalho do betano, com nações diferentes se engrandece, cercadas com as ondas do oceano, todas de tal nobreza e tal valor que qualquer delas cuida que é melhor. Tem o Tarragonês, que se fez, claro, sujeitando Partenope inquieta. O Navarro, as Astúrias, que reparo, já foram contra a gente maiometa, tem o galeno cauto e o grande e raro castelhano, a quem fez o seu planeta restituidor de Espanha e senhor dela, Betis, Leão, Granada com Castela. Eis aqui quase como da cabeça de Europa toda o reino lusitano, onde a terra acaba e o mar começa, e onde Febo repousa no oceano. Este quis o céu justo que floresça nas armas contra o trope mauritano, deitando-o de si fora. E lá na ardente África estar quieto e não consente. Esta é a ditosa pátria minha amada, a qual se o céu me dá, que eu sem perigo torne
Com esta empresa já acabada, acaba-se esta luz ali comigo. Esta foi Lusitânia, derivada de luso ou lisa, que de Baco antigo. Filhos foram, parece, ou companheiros, e nela então os íncolas primeiros. Desta o pastor nasceu, que no seu nome se vê que de homem forte os feitos teve, cuja fama ninguém virá que dome, pois a grande de Roma não se atreve, está. O velho que os filhos próprios come, por decreto do seu ligeiro e leve, veio a fazer no mundo tanta parte, criando-a reino ilustre, e foi destarte. Acabou? Sim. E com um amor intrínseco acendidos, da fé mais que das honras populares, eram de várias terras conduzidos, deixando a pátria amada e próprios lares. Depois que, em feitos altos e subidos, se mostraram nas armas singulares, quis o famoso Afonso que obras tais levassem prémio digno e dons iguais. Destes, Henrique, dizem que, segundo filho de um rei da Hungria experimentado, Portugal houve em sorte que no mundo então não era ilustre nem prezado. E, para mais sinal de amor profundo, quis o rei castelhano que, casado, com Teresa, sua filha, o conde fosse, e com ela das terras tomou posse. Este, depois que contra os descendentes da escrava Agar vitórias grandes teve, ganhando muitas terras adjacentes, fazendo o que a seu forte peito deve, em prémio destes feitos excelentes, deu-lhe o supremo Deus em tempo breve, um filho que ilustrasse no mofano do belicoso reino lusitano. Já tinha vindo Henrique da conquista da cidade Jerusalém sagrada, e do Jordão a areia tinha vista, que viu de Deus a carne em si lavada, que não tendo Godofredo a quem resista, depois de ter Judeia subjugada. Muitos que nestas guerras o ajudaram, para seus senhorios se tornaram. Quando chegado ao fim de sua idade, o forte e famoso húngaro extremado, forçado da fatal necessidade, o espírito deu a quem lhe tinha dado. Ficava o filho em terra a mocidade, em quem o pai deixava o seu translado, que o mundo os mais fortes igualava, que tal pai tal filho se esperava. Mas o velho rumor, não se errado, que em tanta antiguidade não há certeza, com tamanho tomando todo estado, do segundo Himene não se despreza. O filho órfão deixava deserdado, dizendo que nas terras a grandeza do senhorio todo sua era, porque para casar seu pai lhes dera. Mas o príncipe Afonso, que desta arte se chamava, do avô tomando o nome, vendo-se em suas terras não ter parte, que a mãe com seu marido as manda e come. Fervendo-lhe no peito o duro Marte, imagina consigo como as tome. Resolvidas as coisas no conceito, ao propósito firme segue efeito. De Guimarães o campo se tingia, com o sangue próprio de intestino da guerra, onde a mãe, que tão pouco parecia, a seu filho negava um molho à terra. Com ele posto em campo já se via, e não vê soberba o muito que erra, contra Deus, contra o maternal amor, mas nela o sensual era maior. Ó próprio crua, ó mágica medeia, sem os vossos próprios filhos vos vingais, da maldade dos pais, da culpa alheia, olhai que ainda Teresa peca mais. Inconsistência má, cobiça feia, são as causas deste erro principais. Se uma por uma mata o velho pai, esta por ambas contra o filho vai. Mas já o príncipe, com o vencimento, o padrasto da língua, não levava, já lhe obedece a terra no momento.
primeiro contra ele pelejava. Porém, vencida de ira o entendimento, a mãe em ferros ásperos atava, mas se Deus foi vingado em tempo breve, tanta veneração aos pais se deve. Tens que se junto ao soberbo castelhano para vingar a injúria de Teresa, contra o tão raro engenho lusitano, a quem nenhum trabalho agrava ou pesa. Em trabalho cruel, o peito humano, ajudado à angélica defesa, não só contra tal fúria se sustenta, mas o inimigo as pérrima furenta. Não passa muito tempo, quando o forte príncipe em Guimarães está cercado de infinito poder, que desta sorte foi refazer-se o inimigo magoado. Mas com se oferecer à dura morte, o fiel Egazamo foi livrado, que da outra arte pudera ser perdido, segundo estava mal apercebido. Mas o leal vassalo, conhecendo que seu senhor não tinha resistência, se vai ao castelhano prometendo que ele faria dar-lhe obediência. Levanta o inimigo o ser correndo, fiado na promessa e consciência de Egas Muniz, mas não consente o peito de um moço ilustre a outro em ser sujeito. Chegado tinha ao prazo prometido, em que o rei castelhano já aguardava, que o príncipe a seu mando submetido lhe desse a obediência que esperava. Vendo Egas que ficava fomentido, o que dele Castela não cuidava, determina a dar a doce vida a troco da palavra mal cumprida. E com seus filhos e mulheres se parte, a levantar com eles a criança, descalço e despidos de tal arte, que mais move a piedade que a vingança. Se pretendes real-te de vingar-te, de mim te Maria confiança, dizia eis que venho oferecido, a te pagar pela vida prometido. Vês aqui trago as vidas inocentes, dos filhos sem pecado e da consorte. Se a peitos generosos e excelentes, dos fracos satisfaz a feira morte. Vês aqui as mãos e a língua delinquentes, nelas só experimenta toda a sorte, de tormentos de mortes pelo estilo, de cines e de touro de peril. Qual diante de algozo condenado, que já na vida a morte tem bebido, põe no cepo a garganta e já entregado, espera pelo golpe tão temido. Tal diante do príncipe indignado, Egas estava, a tudo oferecido, mas o rei vendo a estranha lealdade, mais põe enfim que a ira apiedade. Ao grão fez verdade portuguesa, do vassalo que a tanto se obrigava, que mais o persa fez naquela empresa, onde o gosto ainda se esgotava, do que ao grande dário tanto pesa, que 1000 vezes dizendo suspirava, que o mais os seus o piro são pesaram, que 20 babilonas que tomaram. Mas ao príncipe Afonso aparelhava, o sultano exército ditou-se, contra o moro que as terras habitava, de além do claro Tejo deleitoso. Já no campo de Ourique se assentava o arreal soberbo e belicoso, do fronte o inimigo saraceno, posto que em força e gente tão pequeno, em nenhuma outra coisa confiava, senão no somo de Deus que o céu regia. Tão pouco era o povo batizado, que, para um só, 100 mouros haveria, julga qualquer juízo, sossegado, por mais extremidade que eles havia. Cometeram também ajuntamento, para que um cavaleiro houvesse sempre. 5 reis mouros são os inimigos, dos quais o principal Ismar se chama, todos experimentados nos perigos da guerra, onde se alcança a ilustre fama. Seguem guerreiras, damas, seus amigos, imitando a formosa e forte dama, de quem tanto os troianos se ajudaram e que o Termodonte já gostaram. A matutina luz, serena e fria, as estrelas do polo já apartava, quando na cruz o filho de Maria, amostrando-se a Afonso, o animava. Ele, adorando quem lhe aparecia, na fé todo inflamado, assim gritava: aos infiéis, Senhor, aos infiéis, e a mim que creio que podeis. Com tal milagre, os ânimos da gente portuguesa inflamados levantavam por seu rei natural este excelente príncipe, que do peito tanto amavam. E diante do exército potente dos inimigos, gritando o céu tocavam, dizendo em alta voz: real, real, por Afonso, alto rei de Portugal. Qual, com os gritos e vozes incitado pela montanha, o raro e tumultuoso contra o touro remete, que fiado na força está do corno temeroso, ora pega na orelha, ora no lado, latindo mais ligeiro que forçoso, até que enfim, rompendo-lhe a garganta, do bravo a força horrenda se quebranta. Tal do rei novo, o estômago acendido por Deus e pelo povo juntamente, o bárbaro comete, apercebido com um animoso exército rompente.
levantam nisto os perros, o alarido dos gritos. Tocam a arma, ferve a gente, as lanças e arcos tomam, tubas soam, instrumentos de guerra, tudo atroam. Bem como quando a flama que ateada foi nos áridos campos, assoprando sibilante bóreas, animada com o vento, o seco mato vai queimando. A pastoral companha, que deitada com o doce sono estava, despertando o estridor do fogo que sateia, recolhe o fato e foge para a aldeia. Desta arte o mouro, atônio e turbado, toma sem tento as armas muito depressa, não foge, mas espera confiado, e o ginete vê ligeiro arremesso. O português o encontra denudado, pelos peitos as lanças lhe atravessam. Uns caem meios mortos e outros dão ajuda convocando do Alcorão. Ali se vêem encontros temerosos para se desfazer uma alta serra, e os animais correndo furiosos que Neptuno mostrou, ferindo a terra. Golpes se dão medonhos e forçosos, por toda a parte andava acesa a terra, mas o deluso arnês, couraça e malha, rompe, corta, desfaz, abolha e talha. Cabeças pelo campo vão saltando, braços, pernas, sem donos e sentido, e de outros as estranhas palpitando, pálida a cor, o gesto amortecido. Já perde o campo o exército nefando, correm rios de sangue desparcido, com que também do campo a cor se perde, tornando carmesí de branco e verde. Já fica vencedor lusitano, recolhendo os troféus presa rica, desbaratando o boto mauro hispano, 3 dias o grão-rei no campo fica. Aqui pinta no branco o escudo ufano, que agora esta vitória certifica. 5 escudos azuis esclarecidos, em sinal destes 5 reis vencidos. E nestes 5 escudos pinta os 30 dinheiros porque Deus fora vendido, escrevendo a memória em vária tinta daquele quem foi favorecido. Em cada um dos 5 pinta, porque assim fica o número comprido, contando 2 vezes do meio, dos 5 azuis em cruz pintado veio. Passado já agora algum tempo passada, era esta grão vitória, o rei subido. A tomar vai Leiria que tomada, fora muito pouco havia vencido. Com esta a forte arronche subjugada, foi juntamente e sempre enobrecido. Se Cabelicastro cujo campo ameno, tu, claro Tejo, regras tão sereno. A estas nobres vilas submetidas, ajunta também Mafra, em pouco espaço, e, nas serras de Lula conhecidas, subjuga a fria Cíntara, ó duro braço. Sintra, onde as náiades escondidas nas fontes vão fugindo do doce laço, onde o amor se as enreda brandamente, nas águas acendendo fogo ardente. E tu, nobre Lisboa, que no mundo facilmente das outras és princesa, que edificada foste no facundo, por cujo engano foi derdenha acesa. Tu, a quem obedece o mar profundo, obedece a força portuguesa, ajudada também da força armada, que das borreias partes foi mandada. Lá do Germano Alves e do Reno, e da fria Bretanha conduzidos a destruir o povo sarraceno. Muitos com tensão santa eram partidos, entrando a boca já do Tejo ameno. Com a real do grande Afonso unidos, cuja alta fama então subia aos céus, foi posto cerco aos muros ulíceos. 5 vezes a lua se escondera, e outras tantas mostrava cheio o rosto, quando a cidade entrava cegadeira ao duro cerco que lhe estava posto. Foi a batalha tão sanguinifera, quanto obrigava a firme pressuposto, de vencedores asperos e ousados, e de vencidos já desesperados. Desta arte, enfim, tomada se rendeu. Aquela que nos tempos já passados, à grande força nunca obedeceu. Desferiu os povos cíticos ousados, cujo poder a tanto se estendeu, que o Ibro viu e o Tejo, a menos os turbados. Enfim, com o Betis tanto alguns puderam, que à terra de Vandália não deram. Cidade tão forte, porventura, haverá que resistir. Se Lisboa, se pôde resistir à força dura, da gente cuja fama tanto voa, já lhe obedece toda a extremandura. Óbidos, Alenquer, por onde soa o tom de frescas águas, entre as pedras que murmurando lava, e Torres Vedras. E vós também, ó terras trastaganas, afumadas com dom de flavaceres, obedeceis às forças mais que humanas, entregando-lhes os muros e os poderes. E tu, lavrador mouro, que te enganas, se sustentar a fértil terra queres, que Elvas e Moura e Serpa conhecidas, e Alcácer do Sal são rendidas. Eis nobre cidade, certo assento, de rebelde sertório antigamente,
Onde ora as águas nítidas de argento, vem sustentar de longa terra e a gente. Pelo arco reais, que cento e cento, nos ares se levantam nobremente, obteceu por meio e ousadia, de Giraldo que medos não temia. Já na cidade de Beja vai tomar, vingança de Transcoso destruída, Afonso que não sabe sossegar, por estender com a fama a curta vida. Não se lhe pode muito sustentar, a cidade, mas sendo já rendida, em toda a cousa viva a gente irada, provando os fios, vai da dura espada. Com esta subjugada foi Palmela, e a piscoça se cimbra, e juntamente, sendo ajudado mais a sua estrela, desabaratado um exército potente, sentiu a vila e viu a serra dela, que se correndo a vinha diligente, pela fralda da serra descuidado, do temeroso encontro inopinado. O rei de Badajoz era Alto Mouro, com 4.000 cavalos furiosos, inúmeros peões, de armas e de ouro guarnecidos, guerreiros ilustrosos. Mas, qual no mês de maio o bravo touro, com os ciúmes da vaca arreceoso, sentindo gente, o bruto e cego amante, salteia o descuidado caminhante. Desta arte Afonso, súbito mostrado, na gente dá, passa bem seguro, fere, mata, derriba denudado, foge o rei Mouro e só da vida cura. De um pânico terror todo assombrado, só de segui-lo o exército procura. Sendo estes que me fizeram tanta mal, não mais que só 60 de cavalo. Logo segue a vitória, sem tardança, o grão rei incansável, ajuntando gentes de todo o reino, cuja usança era andar sempre terras conquistando. Cercar vai Badajoz e logo alcança o fim do seu desejo, palejando com tanto esforço e arte e valentia que a fez fazer às outras companhias. Mas o alto Deus, que para longe guarda o castigo daquele que o merece, ou para que se emende, às vezes tarde, ou por segredos que o homem não conhece, se até que sempre o forte rei resguarda dos perigos a que ele se oferece, agora lhe não deixa ter defesa da maldição da mãe que estava presa, que estando na cidade que cercara, cercado nela foi o dos leoneses, com que a conquista dela lhe a tomar, de Leão, sendo irmão dos portugueses, a pertinência aqui lhe custa caro. Assim como acontece muitas vezes, que em ferros quebra as pernas, ainda acesa a batalha, onde foi vencido e preso. O famoso papeiro, não dependes dos teus feitos e lutos à ruína, nem ver que a justa me ordene ter teu sobre ti, vitória divina, posto que o frio, ao oceano, que para mim não cabe, a sombra inclina, o voto gelado e a linha ardente, temer o teu nome geralmente. Aposto que rica Arábia e os frons, córticos cuja fama o dourado estende, e os capadoces e Judeia que um dos deuses adora e ama, e que os montes e os astros e colinas com a amnésia que amarra as águas do rio, de dois rios cujos fontes está no outro mais alto e santo monte. E aposta, enfim, que desde o mar Atlante até o Clintauro, monta erguido, já vencedor tivessem, não te espantes, se o campo e mar só te viu vencido, porque Afonso verás, sobretudo e ao vento, tudo render e ser depois rendido, assim os cais conselhos altos celestes, que vença o sogro a ti e o genro a este. Tornado o rei sublime, finalmente do divino juízo castigado. Depois que em Santarém soberbemente em vão dos sarracenos foi cercado, e depois que em Martírio Vicente o Santíssimo Corpo venerado, do sacro promontório conhecida a cidade Liceia foi trazido, porque levasse avante o seu desejo, ao forte filho manda, o laço velho, que as terras que se passava de Alentejo, com gente de colo de ligro aparelho, sans de esforço e de ânimo, subbejo. Avante passa e faz correr vermelho, o rio que Sevilha vai regando, com o sangue mouro, bárbaro e nefando. E com esta vitória cobiçoso, já não descansa o moço, até que veja outro estrago como este, temeroso. No bárbaro que tem cercado Beja, não tarda muito o príncipe ditoso, sem ver fim daquilo que deseja. Assim estragado o mouro na vingança, de tantas perdas põe a sua esperança. Já se juntam do monte, a quem Medusa o corpo fez perder, que teve o céu. Já vem do promontório de Ampelusa e do Tingre, que assento foi de Anteu, o morador de Abila não se recusa, que também com suas armas se moveu ao som de Mauritana e Roncatuba, todo o reino que foi do nobre Juba.
Entrava com toda esta companhia o Miralmini em Portugal. 13 reis mouros leva de valia, entre os quais septo imperial, e assim, fazendo com mal, podia. O que em partes podia fazer mal, Dom Sancho vem secar em Santarém, porém não lhe sucede muito bem. Dá-lhes combates ásperos, fazendo ardis de guerra mil. O Mouro airoso não lhe aproveitava já tabuco horrendo, mina secreta, ariente fuscoso, porque o filho de Afonso, não perdendo nada do esforço e acordo generoso, tudo prova com ânimo e prudência, que em toda a parte há esforço e resistência. Mas o velho, quem tinha já obrigado os trabalhos anos ao sossego, estando na cidade cujo prado enverdecem as águas do Mondego, sabendo como o filho está cercado. Em Santarém, do Mouro povo cego, se parte diligente da cidade, que não perde a presteza com a idade. E com a famosa gente, a guerra usada, vai socorrer o filho, e assim ajustados, a portuguesa fúria costumada. Em breve os mouros têm desbaratados a campina que toda esta coalhada de marlotas, capuzes variados, de cavalos, jaices, presas ricas, de seus senhores mortos cheias rica. Logo todo o resto se partiu de Lusitânia, postos em fugida. O Miramini só não fugiu, porque antes de fugir lhe foge a vida. A quem lhe estava vitória permitiu, não louvores, graças sem medida, que em cansos tão estranhos, claramente mais peleja o favor de Deus que a gente. De tamanhas vitórias triunfava o velho Afonso por príncipe subido, quando quem tudo enfim vencendo andava, de larga muita idade foi vencido. A pálida doença lhe tocava, com fria mão o corpo enfraquecido, e pagaram seus anos deste jeito, a triste labirinto a seu direito. Os altos promontórios o choraram, e dos rios as águas saudosas os semeados campos alagaram, com lágrimas correndo piedosas, mas tanto pelo mundo se alargaram, com fama suas obras valerosas, que sempre no seu reino chamarão. Afonso, Afonso, os ecos, mas em vão. Sancho forte mancebo que ficara, imitando seu pai na valentia, e quem na sua vida já se experimentara, quando o Betis de sangue se tingia, e o bárbaro poder desbaratara do ismaelita rei de Andaluzia. E mais quando os que beija não cercaram, os golpes de seu braço em si provaram. Depois que foi por rei levantado, havendo poucos anos que reinava, a cidade de Silves tem cercado, cujos campos o bárbaro lavrava. Foi das valentes gentes ajudado, da germânica armada que passava, de armas fortes e gente apercebida, o recobrar a Judéia já perdida. Da cidade onde Cristo padeceu, quando guido com a gente em sede acesa, ao grande Saladino se rendeu, no lugar onde os mouros sobejavam, as águas que os de Guido desejavam. Mas a forma armada que viera, por contraste do vento àquela parte, Sancho quis ajudar na guerra fera, já que em serviço vai de Santo Marte, assim como o seu pai acontecera, quando tomou Lisboa da mesma arte, do germano ajudado Silvestomem, e o bravo morador destrói Doma. E se tantos troféus de Maometa, a levantado vai também do forte leonês, não consente estar quieta. A terra, usada aos casos de uma vorte, até que na serviço seu jogo meta, de soberba Tui, que a mesma sorte viu ter a muitas vilas suas vizinhas, que por armas tu, Sancho, humilde tinhas,
Mas entre tantas palmas salteado, da temerosa morte fica herdeiro, um filho seu de todo estimado, que foi segundo Afonso e rei terceiro. No tempo deste aos mouros foi tomado, Alcácer Sal por derradeiro, porque tantos os mouros o tomaram, mas agora destruídos o pagaram. Morto depois Afonso lhe sucede, Sancho II manso e descuidado, que tanto em seus descuidos se desmede, que de outrem quem mandava era mandado, de governar o reino que outro pede, por causa dos privados foi privado, como por ele se regia, em todos os seus vícios consentia. Não era Sancho, não, tão desonesto, como Nero com o moço recebia, por mulher e, depois, horrendo incesto, com a mãe Agripina cometia, nem tão cruel a agentes e molesto, que a cidade queimasse onde vivia, nem tão mau como foi Heliogabalo, nem como o mole rei Sardanapalo, nem era o povo seu tiranizado, como Sicília foi os seus tiranos, nem tinha como Fálaris achado, género de tormentos inumanos, mas o reino, de altivo e costumado, a senhores em tudo soberanos, a rei não obedece nem consente, quem não for mais que todos excelente. Por esta causa o reino governou, quando Bolinhês, depois alçado, por rei, quando da vida se apartou, seu irmão Sancho, sempre ao ócio dado, este que o Afonso Bravo se chamou, depois de ter o reino segurado, em dilatá-lo cuida, que em terreno não cabe o altivo peito tão pequeno, da terra dos algarves que lhe fora em casamento dado, grande parte recupera com o moço com o braço, e deita fora o mouro mal querido já de Marte. Este de todo fez livre e senhora Lusitânia com força e bélica arte, e acabou de oprimir a nação forte na terra caos de Luso coube em sorte. Forma grande se escurece da liberdade alexandrina. Com este, o reino próspero floresce, alcançada já a paz aura divina, em constituições, leis e costumes, na terra já tranquila claros lumes. Fez primeiro em Coimbra exercitar-se o valeroso ofício de mineiro, e de Helicona as musas fez passar-se, a pisar de Mondengo a fértil Eva. Quanto pôde de Atenas desejar-se tudo o soberbo Apolo aqui reserva. Aqui as capelas tecidas de ouro, do bácaro e do sempre verde louro. Nobres vilas de novo edificou, fortalezas, castelos, muito seguros, e quase o reino todo reformou, com edifícios grandes e altos muros. Mas depois que a dura Atropos cortou o fio de seus dias já maduros, ficou-lhe o filho, pouco obediente, quarto Afonso, mais forte e excelente. Este sempre a soberbas castelhanos, com o peito, desprezou firme e sereno, porque não é das forças lusitanas temer poder maior, por mais pequeno. Mas, porém, quanto às gentes mauritanas, a possuir o espérico terreno, entraram pelas terras de Castelo. Foi o soberbo Afonso a socorrê-la. Nunca com o Semiramis, gente tanta veio os campos e dáspicos enchendo, nem Átila, que Itália toda espanta, chamando-se de Deus, açoute horrendo, gótica gente trouxe, tanta quanto a do sarraceno bárbaro, estupendo com o poder excessivo de Granada. Foi nos campos tartécios ajuntado,